Olá, galerinha do meu canal, tudo bem? Galera, hoje eu vou estar compartilhando com vocês um problema que eu tive com o meu carro. O meu carro é um Gol G5, como vocês podem ver, ó. Gol G5 2011. Eu creio que Gol G6, Gol G7 também tem o mesmo problema. É a bateção de porta, pessoal. Sabe quando a porta, se você passa no abacate, ela fica com quem que ela tá aberta? Pessoal, isso me fazia muita raiva, eu fiz de tudo. Eu pesquisei aí na internet, não achei muita coisa que ajudasse. Vi vídeo falando sobre pôr fita isolante aqui. Ajuda, pessoal, é uma boa dica, é uma boa dica. Vi vídeo regulando a porta, mas tudo que eu fazia, pessoal, não acabava com barulho. E hoje eu vou mostrar a vocês a verdadeira solução para esse problema. É essa borracha aqui, ó. É uma borracha, pessoal, de vedação de colar, certo? Ela vem com a fita vermelha, aqui a fita que eu acabei de colocar, ó. Tá vendo? Eu já havia colocado uma porta antes para me fazer o teste e realmente funcionou. Deixa eu mudar uma música aqui. Viu, pessoal, ó? Ela vem só até aqui. Aqui não tem necessidade de colocar porque não encosta em lugar nenhum, então não tem precisão da borracha. E o que essa borracha também faz, pessoal? Essa borracha faz com que o carro não entre poeira também. Sabe aquela poeira que emposta aqui, ó? No seu carro, se você tem um Gol, você sabe o que eu tô falando. Eu creio que Palio, Classic também tem esse mesmo defeito. Essa borracha também não deixa essa poeira ficar acumulando ali. Então seu carro vai ficar mais higiênico e não vai te incomodar aí nas bacadas. No meu caso, eu moro em roça, ando muito em estrada de chão, tem bastante costela. O carro vira uma brulheira que parece um carro velho. Aí com essa solução acabou meu problema. Ó, vou chacoalhar a porta, ó, tá fazendo força, ó. O carro não estremece as portas, ó. Coloquei em todas elas. Fiz um vídeo de como colocar essas borrachas, pessoal. Você pode estar pesquisando aí que vocês vão achar. Ó, bacaninha. Dá pressão na porta, pessoal. A porta fica pressionada, ó. Ó, acabou o barulho. Acabou o barulho do carro, ó. Ó, tô chacoalhando, ó. Viu? Então, se o seu carro tem bateção de porta e se te incomoda, pessoal, essa é a solução para o seu problema aí, tá? Aí. E além de deixar o carro mais charmoso também, né, pessoal? Olha só, deixa o carro mais bonito e higiênico. E não vai te incomodar aí nas bacadas. Então, se você gostou da dica, pessoal, deixe seu comentário aí, deixe seu like, compartilhe esse vídeo. Se você não gostou, deixa o dislike também, comenta, fala o que você achou e ajuda bastante. Muito obrigado, fiquem com Deus, até mais.